trabalha. E você não faz só pintura em tecido, né, Valéria? Você dá aulas de outras coisas também, né? Isso, temos curso de pintura em tela aos sábados exclusivamente, para ter mais liberdade também para os outros cursos, que são pintura em tecido, pintura em MDF, gesso e pintura em geral. Tudo que aparecer, nós pintamos. A gente dá outra cara, dá uma repaginada, restauração. Restauração, muita procura de restauração. Eu já vi você fazendo lá muita restauração de santa, né? De santo, de peças de arte. Bom, é uma infinidade de coisas que a gente faz lá. Muito bom. Então, gente, essa semana a gente está fazendo, né, todo dia uma live em comemoração à Semana do Artesão e a gente trouxe, então, biscuit, o Renner veio fazer caixinha, eu também fiz Páscoa, né? Eu acho que eu fiz Páscoa. E hoje a gente está trazendo então a pintura em tecido, mostrar aqui para o pessoal do Facebook, dar uma olhadinha nos trabalhos, vamos mostrar para o pessoal do Insta também. Olha que lindo, gente. Tudo isso vocês podem fazer em aula lá na loja do centro. Essa aqui é uma pintura em 3D, esse babadinho aqui é pintura, nada difícil. Aparentemente a gente olha, ó, que legal isso aqui. Não é difícil, tá? Nós ensinamos o passo a passo, pinturas muito interessantes de fazer. Ah, essa eu tô apaixonada. Olha, essa aqui agora tá no auge da moda da gente fazer também em paninhos de prato. Pode ser feito em toalhas de mão, também fica bem interessante. Toalhas para colocar em mesa. Santinhos, né? Que é bem interessante isso aqui. E lindinha, é uma fofura, olha Nossa, é só. muito fofo, gente. Olha que fofura. Amei, amei. Mas o de hoje que nós vamos fazer. Como estamos na semana de fazer coisas de Páscoa, vamos fazer um coelhinho. Eu Olha que achei bem legal. interessante o tema da Páscoa também, e esse pano que você escolheu, porque você vai usar a pintura em mão, vai usar o estêncil, né? Isso tem aqui duas técnicas, que é o estêncil e a pintura Boa tarde para todo mundo que pincelizada. está entrando aí. Hoje o telefone está longe e mesmo de óculos não estou Daqui a pouco conseguindo a ver gente bem os nomes. consulta. Daqui a pouco eu vou pegar um celular para conseguir dar um oi especial aí para todos, tá? Sejam todos bem-vindos na nossa live com a professora Valéria. Depois eu quero vocês lá na loja fazendo aula com ela. Nossa, eu espero que vocês vão lá Tem um e. cafezinho lá, né, Nossa, Valéria? é um momento agradável que nós vamos passar. São 3 horas de aula. E assim, são 3 horas, mas no final vocês vão ver que é pouco tempo, que nós queríamos ficar muito mais tempo juntas. Mas, olha, e esse período de 3 horas, eu sei que vocês são muito dedicadas, dá para sair com uma peça pronta. O Tá? Valéria, a Franciele falou que ela quer muito aprender, mas ela acha que não dá conta nem de pegar no pincel. Nós assinamos. Ah, você vai ver agora que nós vamos começar do zero. Tá, eu vou explicar o material que vai ser usado, como que vai ser usado. Eu acho que isso é o mais importante, não só a pintura que nós vamos fazer aqui, mas como que nós vamos proceder com os materiais. Conhecer o material é importante. E isso vocês vão ver agora como é que vai funcionar. Valéria, você sabia que eu comecei fazendo. Meu primeiro artesanato foi pintura em tecido? Nossa, é muito bom. Muito bom. Gente, eu era criança, minha mãe queria que eu fosse. Queria não, eu ia, né, pro clube de mães aprender, porque ela dizia que aprender não ocupa espaço. Então ela fez eu fazer pintura em tecido, eu era criança, queria ir brincar e eu tinha que pintar tecido para ela dar de presente. Ah, mas isso também. Olha, mais uma dica. Presente feito por Presente, né? vocês é um carinho que a mais que vocês têm com a pessoa. Então, vamos Márcio começar. Magalhães pediu um oi para Goiânia. Um oi para Goiânia, terra boa. Vamos compartilhar, gente.
É, então, essa olha só. Especial. Pessoal do Instagram e do Facebook, compartilha aí, convida as amigas para assistir essa aula, que vai ser show. As dicas da Valéria são top. Depois vocês vão lá na loja se inscrever, vão fazer as aulas presenciais também, que vocês vão ficar apaixonados. Eu vou dar licença aqui do espaço aqui, vou ficar mais lá no cantinho, Valéria. Se tiver alguma pergunta, eu te falo. E você fica à vontade, eu me ofereço para ser sua assistente. Se faltar alguma coisa, você precisar, é uma honra. Você me pede que eu corro e providencio para você. Boa aula para vocês, pessoal. Só lembrando aqui que os materiais, os pincéis com as referências, a gente vai deixar depois, né? Ah, isso. Muito importante. A lista do material a gente vai deixar descrito depois da live. E também o risco, se alguém quiser o risco para imprimir e depois fazer a peça, né? A gente vai deixar o risco para vocês também, tá bom? Então, bora lá, boa aula. Pode ir. Vamos lá. Tudo seu, Valéria. Então, como eu falei, nós vamos fazer este coelhinho aqui, ele prontinho para as ansiosas que querem saber o passo a passo. O que é que nós vamos fazer? A pintura com pincel, pintura aqui normal que nós vamos fazer em seguida. A princípio, nós vamos usar o stencil, já começando a aula com o stencil, tá bom? Então, no passo a passo, primeiro, eu uso como base um EVA. Eu passei aqui no EVA, já fica mordente, essa cola permanente, tá? Cola permanente. Qual o sentido de você ter passado essa cola? Por quê? Vocês vão ver agora. O que acontece? Há um tempo atrás, né? Há uns anos atrás, a gente usava uma base de madeira e usava fita crepe, alfinete, essas coisas todas. Agora, não mais. Olha só, que beleza que é. Ele fixa. E não solta, né? Não solta. Podemos fazer o desenho aqui em cima. Pintar o movimento do pincel, ó. O tecido não vai escorregar, não vai sair do lugar. Então, esse é o objetivo de usarmos a cola permanente. Mas daí funciona da seguinte forma. Passa a cola com um pincel de cerda dura. Pode ser o 456 da Condor. Número 20, um número alto. Pincel mais grosso. E espalhe bem e seque com secador de cabelo, ou então deixa uns 15 minutinhos secando. Por quê? Depois, quando você terminou o trabalho, você vai retirar o trabalho e ele não vai colar na superfície do EVA, ou do MDF, ou um compensado, sei lá, alguma coisa assim que você usar como base. E você pode usar várias vezes. Depois desse trabalho, você pode fazer mais uns 4 ou 5 trabalhos com essa mesma passagem de cola que você fez com a cola permanente. Enquanto estiver mordente. Isso, você toca. Se ele tá mordente, continua usando, tá bom? Valéria, só responder aqui, te atrapalhar um pouquinho. O Januário, ele morre de vontade. Cleusa Januário, morro de vontade de aprender. Quer saber se tem aula aos sábados? Tem aula. E que mais que era a pergunta? Quando terá aula? Aos sábados, no sábado. Não temos loja em Uberaba, só Uberlândia e Patos de Minas. A Maria Silveleuza te achou. Oh. Deve ser uma seguidora ou uma. Ai, amiga. Coisa boa! Então, bora lá. Boa tarde para vocês. Então, vamos lá. Começamos então com. Eu vou fazer aqui um barradinho. Então, o nosso trabalho hoje, ele vai predominar mais o tom de azul, tá? Então, pegando um recipiente pra gente fazer as nossas misturinhas, agitando a tinta. No momento, eu estou usando a tinta da Dayara, tá? Talentos Tinta para Tecido, que também pode
Pode ser outra marca, pode ser Acrilex. Temos na loja várias marcas de tinta de tecido. Tem a Corfix, a Acrilex, a Dayara. Eu acho que são essas. Acho que são essas três. São essas três. Nilce, depois da live a gente vai deixar o risco para você, tá? Um beijo para todo mundo aí de Santa Rita do Sapucaí. Eu tô usando esse stencil, que ele é um barradinho. Eu vou sobrepor, porque o paninho aqui ele já tem um barradinho de crochê, mas vamos colocar um outro aqui. E vai partir a partir da patinha do desenho que eu fiz aqui do coelhinho, tá? E esse stencil que eu vou utilizar aqui, usando um pituá da Condor 462, número 4, tá? Que é para um trabalho com stencil maior, tá? Tem vários números, tem o 0, 0, 0, tem outra numeração, mas nós vamos usar esse número 4, ele é bem apropriado para esse trabalho que eu estou fazendo aqui. Eu tiro um pouco de tinta, coloco no pincel, no pituá, bato na superfície aqui que eu utilizei, essa vasilha, né? E eu tiro quase todo a tinta. Por quê? Porque eu não quero que vaze pro outro lado aqui do nosso trabalho, tá? E maneira de segurar, muito importante. Não pegar feito caneta quando a gente escreve, tá? Não pegar assim. Nós temos que pegar ele bem na vertical, tá? Aí tem menos possibilidade de passar manchar, né, o tecido e não sair exatamente o desenho que a gente quer aqui. Bem na vertical, movimento circular. Ó, eu vou começar bem devagarinho. Ah, e para quem tem insegurança, ah, mas de repente aqui no pituá tem tinta demais. Começa com batidinha. Tu vai ter um controle do seu trabalho, tá? Ah, depois que você já vai com o tempo adquirindo mais segurança, faça esse movimento, tá? Faça o pincel, o pituá, assim, com esse movimento, redondinho, redondinho, dançando. Gustavo, os produtos usados vai ter no site de vocês? Vai sim, Gustavo. Já tem alguns lá que é só você clicar no banner que já vai direto para todo o material utilizado essa semana, tá bom? Beijo. Céu de Maria tá falando que barrado divino no Facebook. Não, esse stencil até pra caixa, né? É maravilhoso. Nossa, se usa em várias superfícies. Tem dele já da semaninha, você viu? Já veio escrito a segunda, terça, né? Achei bem interessante pra quem faz. Esse da semaninha é interessante. Como eu mostrei no início, aquela santinha. Então, a gente pode fazer várias modelinhos. Tem Nossa Senhora das Graças, Nossa Senhora Aparecida. Tem diversas. Então, podemos começar com fazendo semaninha. É bem legal. Zaida Rossi, olá, boa tarde. Boa tarde. Regina Oliveira, boa tarde, gurias. Aí, gurias, é da nossa, né? Lá do sul. Essa é do sul. Lígia Campos, boa tarde. Abraço para minha amiga, professora Valéria. Oh, coisa boa. Boa tarde. A Nilce tá falando assim, Darlene, já dei muitas risadas com você e sua turma da loja. Faz mais. O mundo tá precisando de alegria. Beijos. Beijos, Nilce. A gente tem vergonha, né? A gente é... Coisa boa. A gente é boba alegre. Seguindo aqui. Não faz mal que passa aqui um pouquinho em cima do risco, que quando for preencher com o pincel, isso aqui vai desaparecer... E vai fazer apenas detalhes, tá? E aqui o que não... Aqui não existe defeito, né? Como eu digo sempre nas aulas... Efeito. Nós temos efeito. Ah, daí eu fiz um lado. Para completar o outro lado,
coloca em cima, bem em cima do último desenho que foi feito aqui. Encaixa ele, faz o encaixe e continua o trabalho. Sim, tranquilo. É pano de prato, tá, Vanilda? Domildo Nascimento tá mandando boa tarde, falando que vocês são especiais. Gracinha, Domildes. Beijo pra você. Domildes é uma graça. A gente tem muitas clientes que são topíssimas, né? Topíssimas, fiéis. Todas são, mas assim, tem umas que passam o carinho que elas têm pela gente, né? E nos acompanham. E nos acompanham, são fiéis mesmo. Nos acompanham, isso aí é legal. E nós também acompanhamos vocês. É. Todos os trabalhos postados, né? Estamos juntos, né? É. Como diz, nós nos elogiamos os nossos trabalhos. As nossas artes. É, mas a gente tem que gostar primeiro, né? Com certeza. A estima vai lá em cima, né? Ai, coisa boa quando alguém elogia um trabalho, quando a gente posta lá, assim. Dá vontade de fazer mais, né? Ai, já quero fazer outro pra postar, porque o povo gostou. Ai, é muito bom. Vamos muito fazer gratificante. Mais. Eu achei interessante esses aqui, esse stencil é da Litoarte. A Lígia Campos. E ele, ó, parece que ele fixa. Ah, você não passou até o permanente? Eu achei que você tinha passado o permanente, né? Não. Ela tá justamente perguntando isso, o que você passou pra segurar o stencil. Olha, eu achei, agora é uma surpresa, que eu usei hoje de manhã outros stencil também, que eu peguei novo, né? Tô usando agora pela primeira vez. E ele, aparentemente, ele não tem, ó, não tem nada de cola, não gruda, mas ele gruda no tecido. Muito interessante. Não é a primeira vez. Hoje de manhã eu usei, ele já tinha fixado. Mas pode passar permanente também no stencil? Pode. Para fazer o mesmo efeito de colar o tecido? Pode, sim. E depois... Ah, outra coisa importante. Esse stencil, ele é bastante sensível, né? Mas a lavagem dele para não quebrar. Porque com o tempo de uso, como a gente usa demais eles vão quebrando. Então, coloca ele numa superfície lisa, de preferência em cima da pia, e na hora de lavar, usa uma esponja com detergente e água, só isso, e vai passando de leve, tá? Não, não, não lava assim, ó, no aro. Coloca ele em cima da superfície da pia, que daí vai facilitar. Não o lado abrasivo da esponja, o lado macio, tá? Com detergente, água, sai facinho. Tá? Passamos essa parte do stencil. Ah, tem um de borboletinha. Tem. Ah, eu acho que também. É aqui. Vou deixar esse coelhinho bem animadinho aqui com as... Também vou continuar com a mesma cor do azul, que azul é esse, turquesa. É isso aí, Nilce. No final a gente vai colocar o risco aí para quem quiser imprimir. Boa tarde para todos que estão chegando. A professora Valéria está fazendo um pano de prato no tema Páscoa, passando várias dicas legais aí para vocês. Vamos aproveitar. Semana do Artesão tá boa, né, Valéria? Nossa, muito boa mesmo. Tô adorando. Ainda mais hoje participando, né? É, melhor ainda, né? Melhor ainda. Domildo está falando que ama fazer curso com vocês. Muito bom, a gente gosta muito. Eu tô meio parada de aula, né, Valéria? Mas você tá firme, né? Firme. Firme e forte. Firme. Nossa, e esse período que nós tivemos na parada, pandemia, né? Mas esse período de pandemia aí, o pessoal sentiu muita falta das aulas presenciais. E ainda tá voltando ainda devagarinho, né? Tem muita gente com medo. É. Mas assim, as turmas são limitadas e tem um espaçamento bom, todo mundo de máscara, álcool gel. Então, eu acho que não tem assim... Tá todo mundo vacinado, né? Pessoal, todo mundo vacinado.
Muito importante, né? E então, e tem um número limitado nas aulas, e isso o pessoal fica mais seguro. É bom. Nossa, deu outra vida com as borboletinhas. Não fica? Fica. Vai ficar fofinho. Vamos agora partir para a pintura com pincel. Eu vou trazer esse potinho aqui pro lado, porque é muita troca de... Não respinga, que eu sou muito... A Lígia tá perguntando se vai ter sorteio, porque ela já quer ganhar esse pano de prato. Ai, gente, podemos sortear? Ai, que legal! Pode ser um coelhinho? Então vai ter um sorteio, sim. Então manda foguinho aí, gente. Todo mundo mandando foguinho, que vai ter sorteio do pano de prato. Oba! Eu vou participar, gente, que hoje eu tô sendo só aluna. Então tá. É que no Instagram é foguinho, mas no Facebook é coraçãozinho, viu, gente? Ah, legal. Tinta branca. Hoje aqui eu trouxe a maioria das tintas são da Dayara, tá? Eu começo sempre com a tinta branca, porque na pintura em tecido, uma dica. Na pintura em tecido, se você começa da cor mais clara para mais escura, você vai gastar menos tinta. Aquela pintura não vai ficar grossa, aonde a gente pinta, normalmente ela não absorve. Se tu vai secar uma louça, aqui não é utilizado, ela fica inutilizada, essa parte da pintura. Mas nesse caso, a gente usando menos tinta e começando com essa técnica que eu faço, de usar primeiro a luz da pintura, né, as cores mais claras, vai gastar menos tinta. A tinta não aparece muito pouco do lado do avesso do pano, tá? E assim, eu acho que é muito melhor. Valéria, vou te interromper um pouquinho. Certo. A Laudimara Costa. Porque ela já passa e parece que está seco. É porque é pouca tinta, né? Para trabalhar com estêncil, né? Então já fica seco na hora mesmo. Fica, né? Olha aqui, eu tô com o braço em cima. Não sujou. É pouquinha tinta que nós usamos. E eu gosto, quando a gente usa esse barradinho, se você usar uma cor escura, vai valorizar mais esse barradinho de crochê. Que vai parecer que é um crochê de filé, né? E vai mostrar mais o fundo, né? E fazendo ele escuro, vai valorizar o desenho do trabalho, tá? Pouquinha tinta, ela não sai. E outra coisa, depois que a gente pinta, a secagem total dele é de 72 horas. Então, depois disso, você vai passar a ferro, tá? Pelo lado do avesso. Isso para quê? Para que ele fixe a tinta, porque é uma tinta acrílica, né? E ela vai fixar na fibra do tecido. Ela não vai desbotar, né? E assim, o pano termina, mas o trabalho fica. É, a Laudimara tá perguntando qual é a tinta. É, a gente, como lojista e a Valéria como professora, a gente não... Às vezes a gente até tem uma preferência, né, Valéria, por uma marca e tal, mas se o aluno chegar lá com acrilex, com cor fixa, a aula vai acontecer da mesma forma. Você também usa essas outras tintas, né? Claro, claro. Então... Eu uso todo o material que é vendido na loja, nós trabalhamos com ele. Então ela tá usando aqui hoje Dayara, mas ela tá usando acrilex também, que eu tô vendo que tem outras cores de tinta aqui, acrilex. Tem tintas acrilex, né? Também. Então qualquer marca, tá, gente? Cristina Andrade mandou foguinho aqui no Facebook. Nisaí Rezende tá dando boa tarde. Boa tarde, meninas. Ela mandou Mônica foguinho, ela quer um... Ela quer um pano de prata. Ela quer um pano de prata. Ela mandou foguinho. Mas o pessoal do Instagram encheu de coração. Tá, aqui eu começando com o branco, tá? Deixa eu mostrar novamente aqui o outro paninho pra ver como que vai ficar o coelhinho. Deixa eu até deixar só na parte do coelho. Assim. Não vai... Tá pegando? Não. Aqui mostra só pro Face.
e de frente você mostra. Deixa um pouquinho aqui só pra ela. Você vai mostrar de cima? Não, embaixo tá mostrando. Não, eu vou deixar ele de ladinho aqui. Tá. Que daí o pessoal consegue acompanhar o que eu tô fazendo aqui com o que já tá pronto, né? Eu acho que fica melhor. Então, tô colocando branco. Movimento. Sempre não usar feito caneta, como a gente escreve. Usa ele sempre bem na vertical, tá? O mesmo movimento que eu fiz com o pitoar, fazendo com o pincel. Vou mostrar um pouquinho aqui, ó, pro pessoal do Face, do Instagram. Esse é o trabalho que ela tá ensinando, tá, gente? Vou deixar aqui do ladinho dela pra ela. Lindo demais. Vamos lá, então, vamos mudar de cor. É esse que vai ser sorteado? É esse. olha eu metendo fogo aqui, gente. Tem que ser, né? Tem que ser o da aula, né? A Rosa está te dando parabéns, seu trabalho é lindo. Obrigada. Vai participar lá da nossa aula. Isso, a gente espera vocês na loja para fazer a aula lá. Presencial é muito mais gostoso, né? Nossa, e o cafezinho lá também, a Badia. Capricha, tá... né? Tá nossa gostoso, senhora, né? Muito bom. Tá mais branco também. Olha, eu tô passando de uma cor pra outra. Vocês viram que eu não lavei o pincel, tá? Ó, tô usando. Tô passando de uma cor pra outra sem lavar o pincel aqui, tá? Ó, essa linha eu passei aqui a tinta, certo? E ficou uma linha divisória entre o branco e a cor mostarda que eu estou usando. O que acontece? Eu preciso tirar essa linha. O que que eu faço? Eu limpo o pincel sem lavar na água, tá? Só tiro o excesso. No paninho de limpeza. Então, agora eu vou tirar essa linha, tá? Esses detalhes que é importante na nossa aula é prestar atenção nisso, tá? Nós vamos tirar essa linha aqui. Como? Eu coloco o pincel em cima das duas cores, do branco e do mostarda. E faço aquele movimento bem leve, tá? Não aperta demais o pincel. Pronto, cadê a linha? Sumiu. Ai, bom demais, gente. Adoro. Regina tá falando que risco maravilhoso. A gente vai disponibilizar para vocês depois, viu? Olha, tá aqui perguntando aqui se vai ter disponibilização depois, então... A Rosa falou que é relaxante. Poxa, como? Acho que qualquer artesanato é relaxante, né? É a nossa terapia. É. Senão nós já tava tudo doida, rasgando dinheiro, tacando pedra. Por aí. Os psicólogos que nos perdoem, tá? Mas o artesanato é tudo de bom. Cristina Andrade tá falando que já quer essa beleza. Zé Jordão, maravilhoso. Boa tarde para quem tá chegando, Marilene Pereira e Neide de Fátima. Nossa, oi Neide! Saudade da Neide! Ah, eu vi outro dia a Neide, tava viajando, já retornou a Uberlândia? Acho que ela tava em Goiânia. Goiânia, se já falou comigo. Então a Marilinha tá quase pronta, agora nós vamos trocar a cor aqui, que eu preciso novamente do azul, já que eu coloquei. Você tá abrindo, eu tô fechando. Eu tenho a péssima mania de deixar a tinta aberta, só encostar a tampa. Outro dia eu fui sacudir a tinta com a tampa daquele jeito e tomei um banho de tinta. Boa tarde, Marina. Boa tarde, Doce Amor Artes. Ah! Nossa amiga é da Doce Amor. A Josefa entrou, boa tarde. Olha, a Marina está assistindo de Bom Despacho, Minas Gerais. Um beijo, Marina. Obrigada pela companhia. Luiz, Adriana.
Os rapazes também participam, né? Ultimamente, nas pinturas. Tem muito artesão, né? E na aula também eu tenho rapazes lá. Pintura em tela eu vejo que tem mais homem, né? Tem bastante. Do que em caixinha de MDF, assim. Eu acho que o homem vai mais pra pintura em tela mesmo, né? Uhum. Mas eu vejo uns artistas maravilhosos que pintam tecido. E o tecido, ele, a pintura em si, né, ela tá bem variada, pintar tênis. Nossa, tem uns tênis maravilhosos, customizados. Ah, eu já vi. Camiseta. Marina disse que sempre que vem visitar a filha dela, faz uma visita e faz compras na loja. Sua filha tá morrendo de saudade, Marina. Vem visitar ela. Aqui é o Suzinho. A Vânia falou que você é 10 em tudo que faz, Valéria. Ai, como eu fico boba com isso, né? Não, eu sou bem humilde, tá? Brincadeirinha. De novo, no branco. Só de ver a orelhinha pronta, a gente já vai tendo uma... Pois é. Já vai se alegrando que o trem tá ficando pronto. E o bom da pintura também é diferente da em tela, que ela é bem mais rápida, né? Muito mais rápida. A secagem é mais rápida, o tempo de confecção é mais rápido. E nós temos aqui a nossa cidade, nós somos privilegiados que agora começa a temporada de... Que não tem chuvas, né? Ah, pois é, a gente já tava quase virando sapo, né? É, pro artesão, pra, lógico, pra natureza, pra quem trabalha no campo é ruim. Mas pra nós, artesãos, é muito bom que a secagem é rapidinha, né? Das tintas, de todo o trabalho que a gente faz. Olha, Valéria, você está sendo assistida de longe. A Josefa está dando boa tarde, ela mora em Pipa, Rio Grande do Norte. Jesus, coisa boa. Muito bom, seja muito bem-vinda, Josefa. Um prazer ter você aqui. Mais que tudo, é o teu programa, que também é, pessoal, vem de longe, né, pra fazer aula aqui pra gente. É, bom demais. Rio Grande do Sul por também. Por isso que a gente não para, né? É. Rio Grande do Sul também, eu soube que hoje estava assistindo nós aqui. Ah, que falou guria, né? É. A gente já pega no ar. Vamos lá. É, a gente tem que amar o que faz, né, Valéria? Porque... É que eu digo, que quando a gente faz com amor... É. Não é trabalho isso aqui. Isso. É, e a gente também, a gente dá aula lá para quem quer fazer por hobby, né? Por fonte de renda, para a pessoa vender, fazer para vender mesmo, faturar, né? É, nós temos um percentual alto de pessoas que fazem... Terapêutico, né? Terapêutico. Terapia mesmo, e né? E temos então... pessoas também com problemas físicos que precisa fazer movimentos finos das mãos, né? E faz pintura exatamente para isso, para movimentar. Então é terapia, fisioterapia. Fisioterapia também. É bom para a cabeça, é bom para as mãos. Nilce será muito bem-vinda. Quem sabe não, põe na mente que tal mês você vem, dá um jeito aí, vende uns panos de prato, compra passagem e vem embora. Ó, já aproveita, faz uns desses aqui, né? Agora é a hora, né, pra vender Páscoa. Chegando, né, depois também vem o mês das mães. Gente, pra mim, que eu tenho vários anos de artesã e vendo o trabalho que faço, pra mim, mês das mães é mais lucrativo do que Natal. Natal vende bem também, né? Mas... Ah, não, mas no geral, o mês das mães é o mês que mais vende. Mais vende. É.
Ainda bem que a gente é mamãe também, né? Oh. Nádia Galinaro tá mandando boa tarde. Boa tarde. Nívia Hag, boa tarde, professora. Santa Catarina presente. Aí, ó. Estamos em Santa Catarina, já vi gente aqui que eu conheço do Paraná, Rio Grande do Norte, Minas Gerais, né? Minas Gerais em peso. Eu vi aqui Bom Despacho. Estamos indo longe. Gente, que pintura rápida que acontece. Eu tava preocupadíssima aqui. Eu digo, gente, será que eu vou conseguir pintar a tempo? No tempo da live, mas eu acho que não, vou conseguir. Não, mas a gente pode dar uma esticadinha, né, gente? Se dá uma hora aí, a gente pode dar uma esticadinha. Mas agora que a gente vai participar do sorteio do pano de prato, a gente não importa, não. O sorteio, gente, vai ser feito na sexta-feira. Depois da aula, a gente vai postar as regrinhas, tudo direitinho. E aí, na sexta-feira, a gente faz o sorteio. Amanhã já, né? Pior, né? Amanhã. É, opa, amanhã. O sorteio vai ser amanhã, gente. Que, no caso, é sexta-feira. Eu tava falando certo. Mas amanhã, né, já. Eu já tô achando que ainda era depois de amanhã. É, então, a gente vai fazer o sorteio amanhã da caixa dos porta-biscuit. Nossa, que legal, né? Mas pena que vai ser pessoas diferentes. Porque eu ia falar, ia ter o pano de prato e o porta-guaraná. Não, pessoas diferentes, pra gente deixar mais gente feliz. Tá. Agora eu vou continuar aqui na mesma cor pra pintar as mãozinhas, as patinhas. Que eu. Obrigada, passei. Nilce. Ah, gente, Gustavo, Darlene, um fenômeno no segmento, tá de parabéns. Obrigado, Gustavo. Marta Custódio Mendes, boa tarde, princesas. Que saudades deste lugar. Já fiz muitos cursos aí. Se eu morasse aí, eu iria todos os dias. Amo a Darlene e toda a criatividade que acontece aí. Parabéns, moro na pousada Rio dos Bois. Onde nossa, fica? Não sei. Gracinha. Eu não sei onde fica, não. Aqui não, dá, não deu pra ver, não. Só tá... Gracinha, Marta. Gostoso ouvir isso, né? É. Lá na sala de aula sai muita coisa mesmo, né? Sai. Essa semana eu tava com uma aluna de BH. Também veio visitar parente e já aproveitou e fez uma aula. Assim, ah, que pena que tem que voltar pra BH. Mas a gente, quando gosta, a gente procura, mesmo que a gente vai viajar. Eu já fui pra praia alguns anos atrás, né? E fui pesquisar artesanato naquela cidade. E aí, na parte da manhã, eu fazia aula. E à tarde, eu ia... Entrava de férias, digamos assim, né? Quando a gente gosta, a gente não consegue desligar. Mesmo que você viaja, você procura alguma coisa pra fazer. A Rosângela Alves está mandando boa tarde. Yolanda Xavier. Boa tarde, Yolanda. Eliane Gomes. Eliane Gomes, boa tarde. Como que é o nome da outra? Rosângela Alves. Alves, boa tarde. A Nívia está falando que ama pintura, mas que não tem paciência. Mas isso é para você trabalhar a paciência mesmo. Exatamente. Tomando ansiedade. Café, conversando. Lá você não é brava, não, né? Nossa, eu sou muito tranquila. Sou da paz. Pode ir tranquilo, então. Qual o nome da professora? Professora Valéria. Depois vocês seguem ela, tá? Como que tá lá no seu Insta? É Valéria STX. Mas tá marcado na nossa postagem, é só você se pegar lá. Gente, eu tô nervosa. Aqui eu esqueci tudo, até meu nome. E a Lana tá perguntando também como vai fazer para poder participar do sorteio. A gente vai postar depois da aula, Yolanda, a gente vai colocar o post do sorteio, as regrinhas, né, no Instagram. É, a gente vai colocar também a lista do material e o risco, para quem quiser pegar, imprimir. E quem pegar o risco, pintar, eu
desafio, né, Valéria? Quero que vocês pintem, deem o toque. Quero ver as fotos. O toque especial de vocês e postem lá e marquem a Darlene e a Valéria, tá? E a gente reposta aqui. Isso aí. Ah, sempre que eu pego uma tinta aqui, eu tenho que agitar ela pra misturar bem. Tu jura que tu tá nervosa? Ah, eu tô. Gente, não aparece, não parece, não demonstra. Você tá super tranquila. Ai, gente. É muitos anos fazendo isso, gente. Você faz isso de olho fechado. Ah, então, o trabalho a gente garante, né? Mas a imagem é outra história. Tô mudando de cor pra fazer as bochechas dele, que ele tem uma bochecha... Cadê a cor? A bochecha é camurça. Ah, é bom que a gente diverte, né? Bom mesmo. A gente não só trabalha, a gente ri também, né? Tem que ser. Mas, aliás, não é trabalho, gente. Isso aqui é um divertimento. Mesmo. Quando a gente faz com amor, trabalho não é trabalho. É verdade. Com o tempo virou trabalho, né? Começou como hobby. Dizem que é trabalho, mas pra mim não é. Continua sendo hobby. Remunerado. Bom, hobby remunerado, ótimo. A Marina disse que você é muito carismática. É, a nossa professora Valéria, ela é gaúcha. Mas já mora aqui, já tem quanto tempo? Nossa, 21 anos. 21, tá vendo? Eu sou paranaense e moro aqui tem 27. Mas acontece que a gente... Sou gaúcha, moro aqui. Quando eu vou pro sul... O pessoal diz que eu tô amineirada. Quando eu tô aqui, o pessoal diz que eu... Tenho sotaque gaúcho, então assim, eu não sei aonde que eu me coloco. Você aceita uma água, um café? Obrigada. Não quer nada? Agora não, né? De que jeito? É que as meninas é que estão falando pra você tomar uma aguinha, relaxar, que tá tudo de boa, que elas estão amando a aula, tá todo mundo torcendo por você. Muito obrigada, gente. Aí eu falei, nossa, com tanta mensagem assim, vou oferecer, né, a água, né? Deixar lá à vontade. Luciana, que coisa mais linda! Como vejo os cursos oferecidos na loja? Tem a agenda, Luciana, no nosso Instagram. Tem lá a agenda de cursos. Mas a gente pode repetir. As aulas com a Valéria são na segunda e terça, manhã e tarde. E no sábado de manhã, especial pintura em tela, tá? É que tela, o material é bem volumoso, né? E pelo espaço... A gente precisa... Tem telas gigantes lá, né? Tela de 2 metros. Então, o espaço é limitado e o número de alunos também, né? Principalmente por causa da pandemia, o número é limitado. E como o material, cavaletes, telas fazem muito volume, nós deixamos exclusivamente no sábado. Muito bom. Aí fica também organizado, né? Organizado, exatamente. E o aluno também se sente melhor num lugar que não esteja muito cheio de gente, né? Isso. A Marta Custódio disse que você é muito simpática, que ela está amando. Obrigada. Obrigada. Mudando de cor novamente, vou pegar um marronzinho, porque... Essa pintura, ela funciona com luz e sombra. Eu uso muito pouco fazer contornos, tá? Alguns necessários. Aqui, no caso, eu fiz alguns por conta de que é um coelhinho peludinho. Então, teve alguns traços mais escuros aqui. Mas o que que eu faço? A sombra... O que dá profundidade é fazer o trabalho escuro, tá? Eu começo com o branco, no caso aqui, desculpa. Depois eu parti pro camurça e agora
Eu vou botar uns detalhezinhos com marrom para dar mais profundidade. Aqui próximo do narizinho e nos cantinhos aqui, onde vai ficar mais escurinho, tá? Onde tem sombra. Ó, a Nilce falou, Valéria, que ela faz pintura em tecido há 30 anos, que é uma paixão. Quem começa não quer parar. E tá dando a dica aí pro pessoal que tem professora na cidade, no caso a Valéria, para eles aproveitarem. Isso aí, Nilce, obrigada. Coisa boa. Eu faço uma brincadeira, eu digo pro pessoal que depois que a tinta tem um vírus que pega a gente, tu nunca mais para de pintar. É muito bom. É um vírus do bem. Vírus do bem. Desculpa. Esse vírus eu tô aberta. Pode vir mais. Eu coloquei esses pontos mais escurinhos aqui, mas eu já sabia onde que ia estar esses detalhezinhos, tá? Olha, eu secando aqui o pincel, de repente, secando o pano. Seca no pano. Gente, ó, vamos dar um boa tarde geral aí, que muita gente entrou. Se a gente for falar o nome de todo mundo, a gente fica atrapalhando a aula, tá? Então, boa tarde para todos que estão entrando. Que a gente não falou o nome em especial aqui. Sejam todos bem-vindos, tá? Sempre começar. Aqui eu tô fazendo o narizinho dele, tá? E comecei com o branco. Agora eu vou usar o púrpura, que vai dar um ar rosado no narizinho, tá? Já tá quase pronto, gente. É muito rápido. É, só falta agora aqui... Laço. Uns detalhes. É. Detalhe faz toda a diferença, né? Toda a diferença. É que... Ó, já tem luz no narizinho. Ficou. Vou botar um pouquinho. Que eu não te fiz no outro, mas vou fazer mesmo. Um blush. Deixa ele rosadinho aqui. Fica mais alegre. É. Cada peça que a gente faz é uma peça única. A gente se tortura até pra fazer igualzinho, mas não é bom que fique também igualzinho, né? Cada peça é uma peça única e exclusiva. Por isso que é artesanato. É. Arte. Maria das Graças Dantas, que saudades, oh. Valéria, eu não abandonei o curso, eu vou voltar, tá? Te espero mesmo, olha, ela teve dodói, aqui volta logo. Aqui é mensagem só no Instagram, né? É, aqui é tudo do Face. Juliana, ela falou, Darlene, ficaria melhor se a câmera estivesse pegando de cima. A câmera de cima tá transmitindo pelo Facebook da Darlene Artesanato. Se você quiser migrar para lá, a gente não consegue fazer do Instagram também, porque o Instagram tá de frente com o celular, tá? Mas depois você pode rever a aula pelo Face, que você vai ver bem certinho por cima, tá bom? Ainda não conseguimos, mas a gente vai tentar ver se a gente consegue, né? É. Agora eu tô partindo pra gravata. Gravatinha. Vamos ver se eu consegui subir mais um pouquinho aqui. Subiu o quê? Pra poder ver? Mas ele cai em cima do... O peso não aguenta? Vamos ver, gente. Ah, virada a caixa. Ó, vai dar uma tremida. Aí a gente vai tentar erguer mais pra tentar melhorar. Mas a gambiarra aqui é grande para esse pra esse celular do Instagram aqui, gente. E aí, como é que tá? Não tô vendo. A aula vai ficar gravada? Vai sim, vai ficar gravada, disponível no Facebook, aqui pelo Instagram
e também no nosso YouTube. Ficou mais alto, né? Tinha que baixar mais. Isso, às vezes assim. É que o celular não... Ele tá com vida própria. Tá com vida própria. A gente não consegue mexer mais. Tá, então a aula vai ficar gravada, depois vocês no podem YouTube ver. Também, né? A gente vai subir. Mas sobe qual? De qual gravação? Sobe do Face. Do Face? Ah, então vai subir a aula que vai ficar gravada, vai ser a que a gente gravou pelo Face. Então vai dar de ver bem certinho, bem de cima, tá, gente? Oi, Alvalente, boa tarde. Beleza, depois você vê do início. Já fiquei feliz de você ter passado por aqui, viu? Depois você assiste de novo. Aqui, eu não expliquei para quem tá vendo aqui de cima do Instagram. Eu coloquei a tinta de um lado do pincel, tá? E esse lado da tinta, ele vai para o lado de fora do desenho para fazer o contorno. Para não ficar aquele problema de depois estar fazendo contornos, né? Então, ó, eu pesco a tinta e deixo ela só de um lado do pincel. E esse lado que tem a tinta... Eu deixo para fazer um contorno. Gustavo entrou. Elisângela, Denise, Ana Paula, Rosana, Aline. Cida Mania, Daniele Guimarães, Sion, ô Valéria, tem você assim, a hora que você põe a bunda na cadeira para pintar. Hoje eu vou produzir. Sem ficar levantando, saindo, indo abastecer, que tá barato, essas coisas. Sentou e trabalhou. Você faz quantos panos de prato em média, assim? Porque tem uns que são mais trabalhosos, né? Numa média, assim. Ai, eu devo falar isso? Ah, não. Seja modesta. Exatamente. Eu não quero usar de soberba. Mas se eu parar para pintar, eu acho que eu pinto uns 3 a 4 paninhos. Nossa, tanta modéstia para 3? Eu achei que você ia falar uns 10. Não, mas assim, vocês estão vendo aqui que é quase a metade do pano. Né? O desenho é grande. Eu sou exagerada, sabe? Quando eu desenho a mão livre, então... Ah, é que aí tem o processo desde... Né? É, tá certo. E eu sou exagerada, eu faço desenho muito grande. E você já pegou encomenda assim, tipo, eu quero 10 panos iguais? Aí eu tenho que fazer um risco e passar o mesmo risco para todos. E se você desenhar a mão, alguma coisa vai ficar diferente? Ah, nenhum fica igual. E mesmo assim, fazendo com o risco, cada um tem... A sua particularidade. Exato. Isso é uma dica também muito legal, né? A gente não consegue fazer, a não ser que for uma pintura só de stencil, né? Se for de stencil, tudo bem. Mas a mão livre é difícil, sabe? A gente, como eu disse, a gente se tortura, que eu quero fazer igualzinho, mas não consegue. Fica. E olha que eu tenho experiência de mais de 20 anos de trabalho. Então... Não, e o risco, gente, que ela vai passar pra gente passar, repassar pra vocês, ela vai fazer a mão. Vou até filmar, fazer um reels dela fazendo
o risco, ela vai fazer o risco à mão. Então, essa mulher é muito talentosa, gente. Vocês têm que fazer aula com ela. É, mesmo na aula de tela também, é tudo à mão livre lá que a gente faz o desenho na tela. E não se preocupa assim, ó, eu vou lá, eu vou conseguir. Consegue, com o tempo vai conseguir. E nós temos várias técnicas para fazer isso. Tem técnica para iniciante, intermediário, avançado? Sim, claro, claro. Isso em todas as artes, né? No MDF também a gente faz assim, né? Nesse processo, pintura em tela. Exato. E criança? Você dá aula para criança? A partir de que idade, às vezes, vão falar assim, né? Aí já responde a pergunta e... Olha, a partir de 8 anos, porque menos que isso é uma aula de... Porque a criança, ela tem um tempo de trabalho. Nós temos 3 horas de aula. Uma criança com menos de 8 anos, ela não tem paciência de ficar 3 horas sentada pintando. Não presta atenção, não, né? Não, não. E assim, maiorzinha... E toda criança gosta de desenhar, né? De pintar. Mas maiorzinha, ela vai ter essa paciência de ficar trabalhando. E assim, é muito gostosa a aula de pintura, né? Não, não tem... Quem faz... Só assistir, tá bom, gente. Pensa fazendo. Ah, eu tô impressionada com a sua rapidez, gente. Já tá quase pronto. Eu tava preocupada com a gente agora. Como é que a gente faz? Vamos fazer outro, né? Simples. Cristina Cordeiro tá falando que lindo. Tá ficando lindo mesmo, né? Tá. Oi, Tina, um beijo. A Shirley também tá aí. Gente, a Tina ensinando também faz várias artes. Depois vocês seguem ela lá no YouTube. Ela faz várias aulas. Tem vários vídeos dela no YouTube. Uma profissional 100%. Elias Biscuit também tá aqui. Elias, os coelhinhos já tá sequinho. Amanhã é nosso sorteio. O Diego entrou, a Yara, a Cíntia. Como toda arte, né, Valéria? A gente também tem que ter paciência para fazer. Tem que estar com a mente boa para poder criar, né? É. Nós temos que ter um projeto antes de começar. Chegar e querer fazer, né? Isso. Decidir cores. Risco. Exatamente. Temos que ter um projeto para não fazer puxadinho. É verdade. Eu gosto desse ditado. Laços em pet de Tuiutaba entrou. Você sabe que quando eu fazia as pinturas em tecido ainda era a gente que fazia o molde, né? Não encontrava estêncil pronto. Era bem mais sofrido, né? É, esse... E agora tem uma variedade tão boa. Não, a gente vira a louca dos estêncil, né? Você chega lá naquela parede de estêncil, às vezes você vai lá com o projeto... Ah, vou comprar o barrado que eu vi a Valéria fazendo pano de prato. Você chega lá, tem tanta opção de barrado, aí você já vê um outro que você já imagina num MDF. E aí você tá... Entra pro time dos loucos das artes. É, eu tenho uma pasta cheinha, cheinha. E é pouco. Eu tenho 2 pastas e mais uma gaveta cheia. E nunca tenho. Não, é? Eu quero as novas. Parece que a gente, é igual roupa. Guarda-roupa tá lotado. Ah, não queria uma roupa nova. É a mesma coexistência. Eu tenho 2 pastas cheias, gaveta cheia. E quero sempre mais. E justamente mais. Aquele que tu precisa. Eu não quero, não tenho. Desse jeito. É que o artesanato tem muita novidade, né? Muito lançamento. Não. A gente não fica parado naquilo, né? A gente acompanha a moda, né?
E tudo vem para ajudar. Tudo vem para ajudar, facilitar a nossa vida, né? Nossa, eu acho... essa cola permanente é um chá. Nossa, é uma benção. Olha aqui, eu tô passando pincel, o paninho tá paradinho aqui, tá, é uma beleza, não precisa ficar segurando, puxando, deformando o desenho, né? E tá fixo, tá? E fácil depois de tirar, colocar outro. Aqui, eu não coloquei o branco antes, porque eu só queria dar uma sujadinha aqui com o azul. Não era pra ficar com aquela luz intensa. Porque agora eu vou fazer nesse laço umas bolinhas. E eu não trouxe... Você quer pinta bolinha? O pinta bolinha. Não, eu posso usar aqui, ó. Pode ser? Se eu achar... Ah, se tu tiver aí, ótimo. Se eu achar, fazer igual aquele vídeo que você tá jogando as coisas pra trás, sabe? Mentira, minhas coisas é tudo bem organizado. Demais. Gente. Aqui, ó. Demais. Tá, eu sei que as coisas... Tu quer um fininho, mais grossinho? Esse, né? Isso. Eu ia improvisar, né? Mas nós temos o material todo aqui. Mas pode fazer com a cabo de pincel, né? Não tendo. No momento, se você não tiver... Mas é bom ter a ferramenta, né? Nossa, o improviso é tão ruim. É bom ter o material próprio. Olha que belezinha. Bolinhas. Não coloque as bolinhas muito próximas uma da outra, tá? Vai ficar muita informação. Um charme diferente. Você sabe que ficou bem mais... Eu gostei até mais agora do rosadinho da bochecha do coelho que você pintou agora. E se você mudar de ideia, você consegue... por exemplo, vou fazer aqui também. Então, depois que já pensei. Secou, tal, você consegue ainda vir e incrementar mais seu projeto? É. Como ele tá seco já, porque eu já fiz algumas horas atrás, ele tá sequinho. Mas, se eu quiser fazer isso aqui, eu posso passar o incolor para deixar o local úmido. Entendi. Porque para esfumar... Então você consegue ainda fazer. Sim, tudo tem solução. Tudo tem solução. Não, mas não faz não, só quis perguntar para tirar dúvida mesmo. Mas assim, como ele tá seco... Pode usar o incolor tem a sua utilidade. Às vezes a gente compra por engano o incolor. Achando que é branco. O que é branco. Já fiz muito disso, de ter assim três tubos de incolor e nenhum branco. Mas ele tem a sua utilidade. Se você quer retornar aqui e para esfumar, precisa estar com a tinta anterior, a de baixo, ela precisa estar umedecida. Não totalmente molhada, mas ela precisa estar úmida. Porque senão você não consegue fazer o esfumado. Aqui. Ali fica bastante coisa assim, acenar. Acenar é a gente que tem que acenar, é isso? Se quiser. Naquele, sim. Mas não precisa, não, né? Porque senão a gente fica com o braço esticado. Tá gostando, Elis? Edna Ribeiro entrou agora. Suzana de Fátima tá mandando boa tarde. Boa tarde para vocês que estão chegando agora. Já estão vendo o coelho pronto. Depois vocês podem assistir a aula desde o início, que ela vai ficar disponível no nosso YouTube, no Instagram e no Facebook, tá, gente? A gente vai postar também a peça do sorteio, né, Valéria? E isso. Aí amanhã a gente faz o sorteio para vocês, tá? Então, amanhã vai ser a nossa última aula da Semana do Artesão, que eu vou fazer a bandeja de MDF. Vai estar imperdível, né? Imperdível. Elas estão falando, então imperdível. É todo mundo de novo aqui. E aí, então, vai ser uma... A gente vai fazer o sorteio após a live, tá? Após a live. Mas vai entrar de novo ou acaba a live e já faz? Vamos fazer após a live, após, né? A live? Então, terminando a live, todo mundo torcendo o dedo para participar do sorteio. Mas a gente vai fazer ao vivo? A gente pode entrar ao vivo também.
O risco vai estar no YouTube, Darlene. O risco vai estar... A gente deixa lá disponível no link. Um link, né? É. Vai ser, Nilce. Mas lembra que é o risco e mais o estêncil, né? Né? A referência do estêncil. A referência do estêncil. A gente vai colocar toda a lista do material. Então, não tem desculpa para não fazer. Exatamente. Só vai faltar presencial lá na loja, né? Ah, tem isso também. Não tem desculpa para não fazer. Às 14 horas a live de amanhã, tá, gente? Agora tem um detalhezinho especial, que é os pelinhos. Ah, ainda tem o, como é que a gente fala? A cereja do bolo? É, porque no nosso coelhinho ele é peludinho. Senão fica aquela pintura chapada, né? Se não tiver isso. Um... Isso. Alessa Barba Bueno. Oi, Darlene, minha diva. Ai, que linda. Saudade de você. Como você está, minha linda? Um beijo a todos. Deus te abençoe muito. Não Amém. Pare de fazer lives, por favor. Amo você. Deus abençoe vocês. Amém. Um beijo, Alessa. Saudade de você também. Nossa, saudade de fazer live, de estar... com todo mundo aí. Essa semana eu tô matando minha saudade, né? Todo dia. Já tá até... Já tem gente cansada de mim aí. Semana toda. Alessandra, qual o contato da Valéria? Você pega lá nas nossas postagens, a gente marcou a Valéria lá, tá, Alessandra? É porque a Valéria tá nervosa e não sabe nem o nome dela, né? É. No caso, seu nome é Valéria, você faz pintura em tecido, tela, MDF... Bom demais. Arroba Valéria Gomes é TX. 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 Mas tá marcado lá, no feed. Deixa eu ver como que tá aparecendo aí. Esse é o Face? Uhum. Nossa, no Face fica dá de ver bem. Vai ser ótimo, então, eles rever depois. Mas olha, dá de ver perfeito também, de frente. Deixa eu ver. Depois, como a pintura tá sendo, né? É. A gente muda. Então, depois vocês podem rever, gente, que vai ficar show de bola. Vocês vão ver a imagem aérea do nosso drone. Nosso drone, no caso, é uma gambiarra aqui, tem uma câmera em cima. O nosso drone que todos os convidados podam o chifre a hora que chega, né, Valéria? Se aconteceu com você também. Quem vê aqui tá tudo bonitinho, né? A Alessa Barba tá falando que o trabalho tá lindo e tá amando. Aí, ó, Valéria, tem sugestão aqui, ó, que você é uma baita professora e ela tá achando que você tem que fazer mais lives pra relaxar. Ai, então tá. Mas toda a diferença, né? O acabamento. Uns detalhes, sim. É. Amei, amei. Amei. Eu ainda estava pensando o que, que eu ia fazer. Tu pintou esse hoje? O quê? Esse? E o da Santinha também. Tu fez hoje pra trazer pronto? Nossa! Tá de parabéns, hein? Ela pintou esse do coelhinho que ela trouxe pronto hoje, gente. E o da Santinha também, pra trazer pra mostrar pra vocês. Aí, já tá no terceiro pano de prata, então você dá conta de pintar mais que três. Ela nervosa e eu cutucando ela, né? Aí tá bom, aí sim, né? Coisa de... Já viu uma nervosa que não treme? Só desligar aqui que... Coisa boa. Tinha gente me ligando. Vou dar um prêmio pra essa pessoa que tá me ligando. Vou contar pra vocês quem é, gente. Vocês não vão acreditar. Quem dá um chute, um palpite aí? Quem tava me ligando? Oh. É.
O marido, ele acha que eu tô aqui brincando, né, Valéria? Que eu posso atender a hora que ele quiser. Desse jeito. Ó, a Nilce perguntou se vai ter live da Santinha, Valéria. Ah. Aula presencial. Vai, oh. Presencial, gente. Dona Carmen, oh. Boa tarde. Que bom ver a senhora por aqui. O pessoal tá migrando tudo pro Instagram, né? É, migra pro Instagram. Não, migra pro Face. Tá sem áudio. A Nilce falou, a Elis. Ixi, deu problema igual ontem, então. Será que ela desligou? Sem áudio, Darlene. Eu desliguei só o telefone. Diz pro Flávio ir então narrando. Hã? Diz pro Flávio narrar, então. É. Mas eu não atendi ele. Sem áudio, continua sem áudio, gente. Deixa eu trocar a câmera aqui pra ver se vai. Voltou. Opa. O áudio, gente. Tá sem áudio. É, o Instagram. Instagram tá de sacanagem. A gente não fez nada. E mesmo assim. Tá sem som. E ele tá ativado aqui, ó. Gente, eu acho que eu terminei. Voltou, gente. Vê se aparece. Voltou o áudio, gente? Que eu tinha desativado e ativado de novo pra ver se volta. Responde aí se o áudio voltou, não voltou. Não voltou, ele falou. Mas ela terminou, né? A gente pode encerrar pelo Instagram, então. E aí a gente posta o vídeo do Face, né? A gente pode sair e entrar de novo, então, né? Pra gente poder finalizar. Tá mudo. Tá mudo, ficamos mudo. Então a gente vai. Vamos. Encerrar. Ficou lindo, Valéria. Lindíssimo. Quanto tempo a gente ficou de live? A gente tá ao vivo só pelo Face, né? 1h15. Então a gente pode encerrar, né? Vou deixar aqui separado que você usou, Valéria, pra gente colocar a lista do material. E a gente só mostra as peças aí agora. Vamos ver se vai entrar ao vivo. Voltamos! Espero que a gente não esteja mudas. Terminou. É, vamos mostrar então o que você. Terminou, Valéria? Terminei. Então, vamos mostrar pro pessoal da frente. Ah, já ficou bonitinho. Ah, ficou lindo. Ficou maravilhoso. Aí, quase igual. Mas eu vejo que você fez. Não tem como, né? Fazer cópia fiel, né? É, e os dois eu risquei. A mão, né? Então.
não fica igualzinho. Esse aí, o que que você... Olha, gente, então esse foi a arte de hoje da professora Valéria. Eu espero, tenho certeza, nem espero, tenho certeza que vocês gostaram. Ficou muito lindo. E a gente vai sortear esse pano de prato, então, pra vocês. Depois da live a gente vai postar as regrinhas, tudo como funciona direitinho, tá? A gente teve que sair atrás de novo, porque deu algum problema no som. Mas... tava sem som, a gente saiu e entrou de novo, só pra gente... dar tchau. Dar tchau, né? Pra a gente não parecer que a gente é mal educada, né, Valéria? É. Então, pra finalizar, né, terminamos o paninho. Espero vocês nas aulas presenciais. E eu acho que é isso aí. E eu espero vocês amanhã às 14, então, com a live de encerramento da Semana do Artesão. Amanhã às 14 horas. E após a live, a gente vai fazer o sorteio dos presentes aí, tá bom? Então, vamos mostrar novamente o final para quem já mostrou tudo. Já mostramos, sim. Acabamos de mostrar. Cadê a Santa para nós mostrar de novo a Santa? Só para a aula presencial. Atiçar, né? A aula presencial. Lindo, né? Agora põe ela virada aqui pro pessoal do Face. Aí. Ah. Fica o convite, então, pra aula com a professora Valéria lá na loja. Segunda, terça, de manhã e de tarde. No sábado, na parte da manhã. Tá, gente? Obrigada pela presença de todos. Obrigada a você, Valéria, por ter vindo, aceitado o convite e vindo aqui mostrar essa arte linda que todo mundo gostou, você viu, né? Você fez coisa sucesso. Boa. Coisa boa. E espero vocês lá nas minhas aulas, vão nos visitar, tomar um cafezinho gostoso lá, na loja do centro, que eu estou. Tá bom? Beijo, gente. Muito tchau. Obrigada, viu? Depois a gente posta o risco, a lista do material agora mesmo, tá bom? Nós vamos só tomar um cafezinho, né, Valéria? Agora é necessário. Com Deus, gente.